Naqueles dias, foi publicado o decreto de César Augusto, em que todos deveriam licenciar-se, e todos foram estar-se cada um em sua própria cidade. José, subindo até a Galileia, da cidade de Nazaré para a Judéia, da cidade de Davi, chamada dele, conseguindo a casa da família de Davi, e foi estar-se com Maria, sua esposa, que estava lá. Aconteceu que eles estando ali, completaram-se os dias para o nascimento do bebê, filho de Deus.
E de Israel que há de reinar em Israel, cujas origens são eternas. Portanto, Israel será abandonada até o tempo em que o marido de parto dará luz, e se manterá firme e apacentará o povo na força do Senhor, na majestade do nome do Senhor, seus Deus. E este será envelhecido até os confins da terra. E este será a nossa paz.